cidade pacata no estado da Bahia. Deu-se um fato emocionante quando a cidade dormia na rampa de um sobrado. Uma senhora subia com uma pasta na mão destinada pra quem ia. Naquele instante a mulher em santa transformaria, no manto azul estrelado, estas palavras dizia: Dixe assim por sentinela, entregue a ele ou a ela os donos da moradia. Os donos daquele prédio todas as manhãs saía pra igreja do Bom Jesus e uma graça pedia por eles não terem filhos. Cristo e o casal vivia, não tinha pra quem deixar todos os bens que possuía. Ouro, prata e diamante, dinheiro em grande quantia. O que falta é um filhinho para alegrar nossos dias. Seu poder é cristalino, nos conceda um menino pra ser nossa companhia. Naquela noite o casal, como sempre, adormecia. Viu-se em outra dimensão, numa nova moradia, onde os aleijados andam e cego vê a luz do dia. Se quiser seguir meus passos, assim o mestre dizia: Pegue o que tem e doa aos pobres, esqueça a idolatria. Arrodeado de anjos, o pregador resumiu: Volte e pregue para os seus, que aqui no reino de Deus fortuna não tem valia. Quando despertou do sono, desceu-se na portaria, deparou-se com uma pasta na encomenda do dia. Não havia remetente, nem nome de quem trazia. Recebeu a encomenda e a Deus agradecia. Uma voz misteriosa somente a mulher ouvia: Vai receber-se a graça que há tempo você pedia. Está dentro da pasta todas as suas regalias. Virei para fazer seu parto e ser sua companhia. Sua fé concretizou, a mulher se engravidou com o pedido que fazia. Se passaram 9 meses, chegou o esperado dia. Num clarão verde azulado, um arco-íris descia. Um casal de roupas brancas pegou a pasta e abria. Fez o parto da mulher sem dor e com maestria. Que ninguém percebesse, o milagre acontecia. Me vi com meu filho nos braços, eu chorava e sorria. Eu abracei o doutor quando de mim se despedia. Sorrindo ele falou: Minha missão terminou, fique em boas companhias. O clarão da luz divina no quarto resplandecia. Quem é o senhor? O seu nome? Ele assim me respondia: Eu sou o homem da cruz. Seus passos, vida e luz, sou fruto de Maria.